E agora, voltando a falar de queimadas, um morador do Alto dos Michéis ligou nesta quinta-feira para a nossa redação, reivindicando as autoridades da cidade para que tomem providências quanto a uma queimada que está acabando, segundo ele, com parte da vegetação nativa existente no local. Seria o seguinte, eu sou moradora do Alto dos Michéis, em Rio Grandino, Nova Friburgo, e eu estou constatando o seguinte, um descaso das autoridades em relação a incêndios criminosos que têm acontecido aqui na região. E hoje está acontecendo um que já iniciou-se há mais de 2 dias no município vizinho. Esse incêndio, que poderia ser muito facilmente controlado, porque ele iniciou-se numa área de pastagem, ele caminhou, entra na mata que justamente protege o manancial de água aqui, de captação de água da concessionária de águas de Nova Friburgo. É um absurdo o descaso que está acontecendo em relação a isso. Tem que haver um pronto atendimento, a própria companhia tem que ser responsabilizada por conta de cuidar melhor da qualidade da água, porque sem a proteção da mata, nós não vamos ter água. Está tudo secando e o que acontece é isso. Existe um incêndio que poderia ser controlado, ele entra na área de mata aqui, que protege justamente o manancial, uma área completamente florestada, de floresta primária com animais, e isso tudo vai ser perdido por conta desse descaso. O corpo de bombeiros foi acionado, uma guarnição chegou aqui e mandou o caseiro proteger a nascente d'água, como se isso fosse possível, incêndio de proporções tão grandes. É isso.